E aí, Bossominho, tudo jóia? Eita, Bossominho, olha, tu se prepara que nesses dias o Minto vai pro hospital de novo, tu vai ver. É, toda vez que começa a investigação sobre as joias, o Minto entopa o fio fora. É, e por falar nisso, aquele prazo que deram de 15 dias pra devolução das joias, já devolveram? Porque se devolver, eu acho que não foi noticiado não, viu? Que a Vivi não viu essa passagem. Bora ver esse vídeo aí. A Polícia Federal vai investigar se a venda da Relan, a antiga refinaria Landulfo Alves, em novembro de 2021, tem alguma relação com as joias valiosas que Jair Bolsonaro recebeu durante uma viagem aos Emirados Árabes. A venda da Relan, localizada na Bahia, foi para o grupo de investimentos Mubadala Capital, sediado nos Emirados Árabes. Coincidentemente ou não, a família real que controla o grupo presenteou Bolsonaro com joias dias antes da conclusão do negócio. Ei, Bolsominho, quando ele devolver, por favor, informe aqui pra mim. A papuda te espera. Boa estadia lá, valeu? Um forte abraço.